Eita glória, lindo esse hino que a nossa amada levita Gracelina Lopes fez para o programa Fonte dos que Clamam, né? Isso, sim, ela nos presenteou, viu, pastor? Lindo esse hino, lindo. Os irmãos estão gostando muito, né? É necessário, né, pastor? É necessário. E você que não conhece, primeiro, a Pai do Senhor, bom dia. Um abraço carinhoso. Pega a minha ovelhinha aí, pastora. A nossa ovelhinha. Nossa, né, pastor? Olha aqui da coisa mais linda. Deixa eu dar um cheirinho na ovelhinha. É um bom dia para todas as ovelhinhas. É, nosso beijo, ó. Em todas as nossas ovelhinhas queridas, você, meu amado irmão, minha amada irmã, que nos acompanha, que nos tem como pastor. Nós temos muitas pessoas que são pão da vida à distância. A gente queria falar do grande carinho, do grande amor que temos. Eu e minha esposa oramos por vocês todos os dias. Nós agradecemos a Deus pela vida de cada um de vocês. Então, nosso beijo no coração de cada irmão, de cada irmã que está conosco. Ela viu? Que conosco, é sim. E aí eu ia falando o seguinte, para quem não conhece Gracelina, a Gracelina Lopes, ela é uma cabo-verdiana, nasceu em Cabo Verde, mora na Suíça e aqui está a foto dela. Ó. Essa morena aí é a Gracelina Lopes, que é a compositora e essa voz que você escuta é dela, né? Alguns irmãos já disseram a mim assim, pastor, por que ela tem esse sotaque assim? Eu digo, é porque ela é cabo-verdiana, é um sotaque de Cabo Verde, né? E o pastor foi usado, viu? Sotaque ela tem, do seu país. Ela tem composto louvores bíblicos que... Teve uma época que eu disse a ela, não foi, amor? Que Deus daria a ela hinos maravilhosos, né? Ela tomou posse disso e Deus honrou a profecia desse humilde profeta. E eu glorifico a Deus pela sua vida, Gracelina. Ela fez um programa de Clenilda. Nós temos um carinho muito grande por você, né, amor? Clenilda para a missionária Aparecida Borges. Mas nós vamos entrar na mensagem agora. Nós vamos falar hoje, você sabe que esperar. De vez em quando a gente fala sobre isso. Hoje é dia 20 de abril de 2022. Quarta-feira, hoje é dia de quarta profética, né? À noite tem o culto da quarta profética para você acompanhar pelo canal. Nós queremos fazer alguns pedidos para você se inscrever aqui no canal, inscreva-se, arranje mais inscritos, mande o link para os seus grupos de WhatsApp, para o seu Facebook, seu Twitter, para suas redes sociais. Incentive as pessoas a se inscrever porque vocês têm visto o testemunho de pessoas que foram salvas do suicídio, da depressão, porque vieram para esse canal de bênção para ouvir a palavra de Deus. Então seja canal de bênção, né? E quando você compartilha, você está fazendo de Jesus e está alcançando vidas, né? E outra coisa, amor, lembrar os irmãos e as irmãs que deixe nos comentários o seu nome, o nome da sua família. Se você não quiser escrever o nome de toda a família, Deus sabe quem é, você coloca assim, meu nome é fulano, estou pedindo oração por toda a minha família, que a gente vai levar nos nossos cadernos para Israel, e nós vamos estar orando por você nos lugares mais sagrados do mundo. Com a permissão do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nós temos três caravanas para Israel, um agora em junho, outra em novembro, e no próximo ano em junho novamente, onde 60 pessoas vão estar nos acompanhando nessa caravana da Atalaia Tour, né, da irmã Aninha e irmão Jessé, e nós vamos orar por você. Isso não lhe custa nada, é só você colocar seu nome aí, tá bom? E todos os inscritos no canal estarão conosco lá em Israel. Vamos levar o nome deles para apresentar a Deus em oração. Você se inscreveu no canal, seu nome já está no caderno de oração. Muito bem, vamos entrar na mensagem de hoje, quando vamos falar sobre o tempo de espera. O tempo de espera é algo tremendo, porque espera vem falar de perseverança. O que é a perseverança? Perseverança é não desistir. Uma pessoa perseverante é uma pessoa que espera em Deus, mesmo diante das dificuldades, das lutas da vida, às vezes até das situações contrárias, elas prosperam naquilo ali. Não, eu vou prosperar aqui, eu vou buscar isso aqui, eu não vou desistir disso aqui. E a Bíblia Sagrada tem mostrado que todas as pessoas que esperam em Deus vão receber de Deus bênçãos grandiosas e maravilhosas. A Bíblia diz que para todas as coisas tem um tempo. Um tempo determinado. Um tempo determinado por Deus. Por Deus, que Ele é o dono do tempo. E às vezes esse tempo não é chegado e bate aquele desespero, bate aquela indagação, bate às vezes, eu não sou merecedor. Não, não é isso. Eu gosto sempre de dizer para você, meu amado irmão, minha querida irmã, que Deus, Ele não precisa de tempo para lhe dar a vitória.
Não é verdade, amor? É verdade. Deus não precisa. Por quê? Porque Deus criou todas as coisas com a sua voz. Então Deus cria as coisas mais fantásticas, as bênçãos mais grandiosas, os milagres mais extraordinários, só com a voz. Você veja Jesus Cristo, quando o leproso disse: Senhor, se tu quiseres, eu posso ser limpo. Ele disse: quero ser limpo. Aleluia. Bartimeu chegou nele e ele disse: o que queres que te faça? Lá em Jericó. Bartimeu disse: Senhor, que eu veja. Aquele homem era cego nascença. Ele disse: veja. Aleluia. Então, uma palavra de Deus já acontece. Mas por que que eu tenho que esperar? Eu tenho que esperar porque quando eu digo que espero em Deus, eu estou dizendo que espero o tempo de preparação de Deus. Eu sei que essa palavra hoje está indo ao seu coração. Eu sei que está entrando como conforto para o seu coração, como bálsamo. E nós vamos ver alguns versículos bíblicos para respaldar o tema de hoje da oração da manhã. Veja aqui Isaías 40, 31. Mas aquele que espera no Senhor renova suas forças, voa alto como águias, corre e não fica exausto, andam e não se cansam. Os que esperam no Senhor renovam suas forças. É verdade. Sabe o que isso está dizendo? Está dizendo que Deus renova as promessas. Porque não é verdade? Às vezes a gente está cansado, às vezes a gente está pedindo: Deus, manda um anjo para nos socorrer. Deus manda. Eu lembro da pastora Jossa Neto, aquela cena marcou minha vida, amor. Um dia a pastora Jossa Neto estava muito angustiada. Nós estávamos, eu e ela, com algumas situações da vida. Nós nem éramos pastores ainda. E ela, naquele dia, na nossa oração da manhã, ela disse: Deus, manda um anjo para falar comigo. Aleluia. Eu estou precisando, Senhor, de um reforço. Bota cimento nessa colunazinha. É, eu gosto de cimento. E Deus mandou um homem da cidade de Apudi. Veio um homem da cidade de Apudi, que a gente nunca tinha visto. Ela saindo na porta para ir para a rua, o homem chegou, dizendo que vinha gravar uma propaganda. E na hora que ele chegou, o telefone tocou. Ele estava esperando uma resposta de emprego. Então, se o emprego não saísse, ele ia reabrir uma loja dele. Como chegou a resposta na hora que ele estava falando com ela, ele, um homem espiritual, um crente, um homem de Deus, ele recebeu o telefone e disse: tá bom, então pronto, amanhã eu me apresento para trabalhar. Ele falou: agora entendi tudo, eu vim aqui só para entregar uma mensagem para a senhora. Aleluia. Porque quando eu cheguei aqui, Deus falou ao meu coração. E a palavra de Deus disse que esperei com paciência. E a pastora naquele dia chorou, chorou, porque ela sentiu foi que era forte. Um anjo que ela tinha pedido a Deus para trazer um reforço para ela naquele dia. Então, os que esperam no Senhor renovam suas forças. É verdade. Vamos ver o Salmo 27, versículos 13 e 14. Apesar disso, esta certeza eu tenho. Aleluia. Viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espere no Senhor. Seja forte. Coragem. Espere no Senhor. Tenha coragem para esperar no Senhor. Verei. Olha quando a palavra diz: essa certeza eu tenho, viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Isso aqui está dizendo: enquanto as promessas não se cumprirem, não sairei daqui, porque Deus me prometeu e Ele vai cumprir. Quantas pessoas não passaram a noite, a madrugada, clamando e hoje está esperando no Senhor? É verdade. Tem aquelas pessoas que estão desesperadas, né? É. Desesperançosa, mas tem pessoas que estão esperando. É. Esperando uma resposta, esperando uma solução e a esperar nele. Eu sei, amor, que isso aqui é resposta para pessoas que estão aí nos assistindo. É verdade. É resposta de Deus. E o choro dura a noite é inteira, mas que a é... alegria vem pela manhã. E a alegria vem com o quê? Vem com resposta, vem com solução, né? É por isso que eles têm que compartilhar, para que chegue a outras pessoas que estão dizendo: Deus, fala comigo. É verdade. Essa palavra é para falar o seu simples coração. Simples gesto, né? De compartilhar. É. E a palavra diz o quê? Você planta, outro rega e outro vai colher. É. Então, compartilhar a palavra de Deus nunca é demais, né, pastor? É. Olha que palavra poderosa de Tiago. Tiago, irmão de Jesus, o Espírito Santo mandou ele escrever em Tiago 5, 7 e 8. Aleluia. Portanto, irmãos, sejam pacientes até a vinda do Senhor. Veja como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita. E como esperar com paciência até virem a chuva do outono e da primavera. Sejam também pacientes e fortaleça o seu coração, pois a vinda do Senhor está próxima. Está vendo? Ele está citando aqui Aleluia. Um exemplo para ilustrar, né? O agricultor. O agricultor espera, ele planta e espera. Você tem plantado, então agora espera a colheita. É a mesma terra que tem
como aqui na nossa cidade, não, nem sempre tem a chuva, mas ultimamente está chovendo bastante, né, pastor? É. E quando planta, aí não tem chuva. Olha o que diz 2 Pedro 3,9. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa. Eita Deus. Como julga alguns. Aleluia, Pai. Ao contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Eita glória. É, né? Começa tudo do arrependimento. E se tem arrependimento, tem perdão, né, pastor? É verdade. Aleluia. Provérbios 3, versículos 5 e 6. Que palavra. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Pode estar todo desmantelado, pode estar tudo aí desarrumado, mas o nosso Deus bota tudo no lugar. Tudo no lugar. Aleluia. Vai tudo para o lugar, porque Ele é especialista nisso. É, né? Verdade. A nossa esperança está em Deus. Deus é aquele que tem nos guardado, nos protegido, nos dado a confiança para esperar nele. Meu Deus, e como é essa esperança gostosa. Aleluia. Olha o que diz o Salmo 33, versículos 20, 21 e 22. Nossa esperança está no Senhor. Ele é o nosso auxílio, é a nossa proteção. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Esteja sobre nós o teu amor, Senhor. Como está em ti a nossa esperança. Aleluia. Louvado seja Deus. Nós queremos aproveitar para convidar você para participar a partir de segunda-feira. Deixa eu ver que dia vai dar segunda-feira. Em nome de Jesus. A partir de segunda-feira, dia 25, né? Segunda-feira, dia 25, vai começar uma campanha chamada No Vale da Bênção. Aí você vai entender que o Vale da Bênção, no princípio, não era um Vale da Bênção. Era um vale de lutas, de batalhas, provações, né? E transformou-se no Vale da Bênção. Aleluia. Né? Olha o que diz Tiago 5,11. Como vocês sabem, nós consideramos felizes aqueles que mostraram perseverança. Vocês ouviram falar sobre a perseverança de Jó e viram o fim que o Senhor lhe proporcionou. O Senhor é cheio de compaixão e misericórdia. Aleluia. Aleluia. Pronto, aí a palavra de hoje, nós vamos orar agora. Porque perseverar, a palavra, né, de hoje, perseverar. Confiar, crer. Esperar. Não desistir. Com paciência. Crer. Eita Deus. Crer no Deus que tudo pode. Esse Deus faz. Faz porque tem poder para fazer. Esperar no Senhor e ver a vitória. Amém? Amém. Então nós vamos trazer agora a nossa oração a Deus. E nessa oração nós vamos falar com Ele. Nós vamos falar com Deus para dizer para Ele assim: Santo Pai maravilhoso. Sim, Deus. Meu Pai. Senhor, nós estamos aqui, Pai. É, Pai. Na Tua presença. Sim, Senhor. Os nossos olhos estão postos em Ti. É, Pai, em Teu nome. Pai, somente diante de Ti nos prostramos. Somente em Ti confiamos. É, Pai. Porque nós sabemos que Tu és um Deus misericordioso, um Deus de bondade, um Deus de amor. Visita, Pai. E nós estamos apresentando nesta oração cada um dos nossos irmãos e irmãs. Sim, meu Pai. Que tem acompanhado o canal, todos, sim, os inscritos, Senhor. Todos que compartilham, é, Pai, os teus filhos que já amanhece o dia, visita, Senhor, neste momento, indo buscar, Senhor, a tua mensagem, a tua voz nesta oração da manhã. Momento, Paizinho, atende as petições, atende, Pai, abre as comportas dos céus e abençoa eles e a elas com grande poder e glória, graça, porque o Senhor tem sido maravilhoso, Pai. Sim, Senhor, nós pedimos no nome de Jesus Cristo. Sim, abençoa, Senhor, teus filhinhos e tuas filhinhas. É, Pai, abençoa as famílias. Destrói, abençoa, todos os laços, todas as setas lançadas sobre as, Senhor, famílias. Que Pai, que os engodos, os enganos, é, do, Pai, inimigo, mancha, caiam por terra. Deus, que toda quebra seta, muralha, toda lança, Senhor, todo trabalho de feitiçaria, sim, de macumbaria, Pai, de magia negra, toda oração contrária, seja caia desfeita, agora, Senhor, nome, pelo poder, Jesus, do sangue do teu Cordeiro Imaculado, um dia, Pai, pelo poder formado, santo do nome, um de abençoado, Jesus Cristo. Abençoa as, derrama, finanças, Pai, da família, graça, abençoa a união dos lares, Pai, abençoa, Senhor, teus áreas, filhos, Senhor, e filhas, sim, que têm, Pai, sido dizimista e ofertante desta, sim, obra, Senhor, honrando a teu nome, Senhor, Senhor, ajudando esta obra a chegar, faz, a milhares, assim, de corações, Jesus, no Brasil e no mundo, sim, Senhor. Meu Pai.
Atende as petições dos que têm votos e propósitos com a casa do Pai. É, Paizinho. E abençoa, Paizinho querido, todos que desejam abençoar a tua obra e que oram por ela. É isso, meu Deus, que nós pedimos e agradecemos no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, amados. Muito obrigado. Deus abençoe a sua vida. Deus derrame da sua glória sobre a sua vida. Derrama da graça, da misericórdia. Com a permissão de Jesus, porque tudo é na permissão dele, ele é quem manda. Com a permissão dele, daqui a pouco eu e a pastora Ângela vamos estar juntos Bom dia, Jesus. Não sei se é o presbítero Edson ou se é o pastor Gabriel, mas tenha um bom dia, Jesus. Amém. Um abraço. Bom dia. Bom dia. Um beijo carinhoso nossas ovelhinhas. Um beijo, pastor. Vamos fazer assim o coração, o coração. Assim o nosso coraçãozinho. Ovelhas. Coraçãozinho apaixonado por Jesus, apaixonado por você. Eita, Deus. Muito obrigado. A gente se encontra daqui a pouco em nome de Jesus. E muito obrigado por compartilhar, por recomendar este canal. O canal tem crescido, milhares de vidas têm sido alcançadas. Isso é uma bênção do céu, meus irmãos. Eu louvo a Deus pela vida de todos vocês. Muito obrigado, nossas moderadoras que já amanhecem o dia moderando, trabalhando para Jesus. As moderadoras são missionárias, têm a missão de ajudar este canal. Amém. Ajudar esta obra de Deus, tá? Fica na paz, Deus abençoe. Até daqui a pouco, em nome de Jesus. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Santo.